É um sucesso em Fortaleza. Falei, Fortaleza é um sucesso em Fortaleza e na região. Em um monte de show, é impressionante. Fiquei impressionado com o sucesso. Entra aqui o cantor Cristiano Neves. Pelo telefone não dá. Eu quero olhar dentro dos seus olhos e me declarar. Tá fazendo sucesso. Vem aqui. Não dá pra viver sem você. Desliga o telefone, vem depressa. Preciso te ver. Telefone não se beija, pelo telefone não se abraça, e ter que declarar o amor assim é muito sem graça. Essa mão já está pra explodir. Desliga e vem, desliga e vem. Coração cansado de insistir. Desliga e vem. Vem aqui, não dá pra viver sem você. Pelo telefone não se beija, pelo telefone não se abraça, e ter que declarar o amor assim é muito sem graça. Esse amor já está pra explodir. Desliga e vem, desliga e vem. Coração cansado de insistir. Desliga e vem, desliga e vem. Esse amor já está pra explodir. Desliga e vem. Coração passado de insistir. Desliga.